Quem passa pelo trevo, né, falando em infraestrutura, o trevo que liga a 101 a 282 em Palhoça percebe que o trânsito fica complicado, principalmente nos horários de pico. Mas a proposta de um novo traçado pode reduzir esse estresse. Vamos ver a reportagem da Karina. Ó. Todos os dias são filas e mais filas para sair da BR 282 e acessar a BR 101, uma rodovia federal de pista simples que corta na horizontal o estado de Santa Catarina. Um caminho criado ainda pelos tropeiros para acessar os vilarejos e que acabou se tornando uma estrada de concessão federal. Uma rodovia bastante sinuosa, em função de que ela foi construída basicamente já em cima do traçado de, uma, de um caminho, de uma via local que dava acesso aos municípios da Serra. A estrada de muitos anos ainda é a mesma. Mas o trânsito, assim como as cidades, cresceram e a estrutura saturou. Na rótula de entroncamento entre a 282 e a 101, esse trânsito pesado se tornou comum todos os dias. Quem vem todos os dias pela BR 282 encontra grandes filas. E quando chega nesta rótula de acesso à BR 101, encontra um grande congestionamento de veículos. Por isso, o Denit tem um estudo que visa modificar parte do traçado da BR 282. O estudo tem mais de 100 páginas e leva em consideração os impactos sociais e econômicos da região. A proposta, ainda preliminar, está neste mapa. O traçado na cor vermelha é por onde passa hoje a BR-282. O traçado amarelo seria a proposta de desvio, saindo da BR-101 antes do ponto original, passando próximo da Pedra Branca, chegando na BR-282, em Santo Amaro da Imperatriz. Um desvio que cruzaria pelo contorno viário, representado pelo traçado na cor azul. É necessário que se faça uh, um estudo bastante eh, firme, com bases em, em dados diários de movimento de veículo, para que se possa fazer a melhor escolha de uma intervenção naquele local. E, inclusive verificar se não é o caso de modificar o traçado naquele ponto de acesso à BR-101, fazendo a escolha por outro ponto onde haja menor concentração de população. Para o prefeito de Palhoça, que há tempos vem buscando alternativas para o trânsito da cidade e para o entorno dela, a proposta é uma boa opção. Tem que ter uma via alternativa ligando Provavelmente a 282, lá na, eh, em Santo Amaro ou no Alto Aririu, diretamente com a Via Express, atrás do contorno viário, outra via alternativa para melhorar a mobilidade urbana. Todas as novas ações são muito boas e eu sou um defensor e lutador para que isso possa melhorar a nossa região. Mesma opinião compartilhada pela Fiesc, que acompanha a situação das rodovias no estado. A ideia é tirar um pouco do, do, do traçado da, da 282 da área urbana. De, de Santa Mário, e tirar aquele conflito que tem no Trevo com a BR-101, na ligação com a BR-101, que ali a, reúne o trânsito urbano de palhoça e gera grandes conflitos e, e grandes gargalos. A nossa, nós temos uma. A, tivemos acesso a ser assim, um esboço da obra, o que a gente percebe é que é uma obra que vai exigir. Volumes bastante voltosos, porque ela tem previstos túneis e, e muitas desapropriações, porque ali é uma área bastante ocupada, uma área bastante valorizada. Mas para uma obra como essa, além de recurso, é necessário o empenho e o apoio dos municípios. Eu acho que cabe nós, é prefeitos da região, com os deputados federais e senadores, uma, uma ida a Brasília, é uma audiência com. Que se não for o presidente da República, mas o chefe da Casa Civil, para que nós mostramos o problema e eles tenham uma solução. O Denit prevê licitar no segundo semestre deste ano uma empresa que irá então elaborar um projeto executivo e fazer essa ideia de um novo traçado da BR 282 virar realidade.